Hoje vamos fazer esta pulseira que faz conjunto com os brincos que vão aparecer aqui no canto superior direito. Então, a minha pulseira tem 16 centímetros, fiz no total 7 elementos e utilizei a linha metálica Sunbest, esta a cor, tem 3 fios. Uma naveta, tesoura, uma agulha de crochê 06, miçangas, utilizei estas de 2 mm, utilizei 74 e das de 4 mm utilizei 7. Mais uma agulha para esconder as pontas. Uma agulha para inserir as miçangas. Então, quando fizemos os brincos, fizemos 3 anéis grandes e 3 anéis pequenos. Na pulseira vamos fazer 4 anéis grandes e 4 anéis pequenos. E vamos começar com este grande aqui, ou seja, não vai ter miçanga. Vamos começar com este, depois vamos para este, para este. Este já vai ter uma miçanga, este vai ter 4. Depois vai permitir fazer esta ligação com o segundo elemento. Este também vai ligar a este. E este anel aqui vai ligar ao anel do elemento seguinte. Vamos utilizar apenas uma naveta. Já tenho aqui 12 miçangas, que é o que vamos precisar para o primeiro elemento e para os seguintes, excluindo o último elemento, que vai ter apenas 2 miçangas. Vou começar por fazer esse anel grande. Para isso vou fazer primeiro 3 nós para esconder esta ponta. Já fiz uma aula a mostrar como é que se faz esta parte, por isso não vou ficar muito tempo a mostrar. Também vou deixar na descrição outras aulas que possam ser úteis, como fazer um anel, como fazer o primeiro nó duplo e etc. Então vou fazer aqui os 3 nós para esconder esta ponta. Corto e pronto, estamos prontos para prosseguir. Tenho aqui 3 nós, preciso de 6 antes de fazer o picô, por isso faço mais 3. Seis nós, faço um picô. E a seguir ao picó faço 20 nós. Já temos aqui um. Vou fazer mais 19. Não façam os nós muito apertados, senão depois não conseguem fechar o anel. Então, 16, 17, 18, 19, 20. Tenho aqui 6 picó e 20. Vou fazer outro picó e mais 6 nós. 2, 3, 4, 5, 6. Aqui temos, o esquema vai aparecer sempre aqui no canto superior direito, se quiserem seguir passo a passo. Vou fechar este anel. E aqui temos o nosso primeiro anel. Vou fazer agora um anel pequeno. Então, vou fazer 6, deixando assim um pequeno espaço. 6 para ligar aqui a este picó. 2, 6. Já conseguimos ligar aqui.
Vou fazer 8. Como sempre, a ligação que fizemos não conta como metade do nó. Por isso, fazemos a ligação e fazemos um nó duplo. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Um picó e mais 6. Como podem ver, já temos tudo. Posso fechar este anel. Temos aqui 2 anéis. Continuamos. Agora vamos fazer um anel igual a este. Vou fazer 6 para ligar aqui. Juntamos. Continuamos, fazemos 20, como neste lado aqui. Já tenho aqui os 20, vou fazer um picó e mais 6, como aqui. Quando trabalhamos só com uma naveta, ela tem tendência a enrolar muito a linha. Por isso, de vez em quando, desenrolem a linha para ser mais fácil trabalhar. Picó e 6. Fechamos com cuidado. Pronto, temos aqui 3 anéis. Agora vai ser um anel pequeno, mas que vai ter uma miçanga aqui na parte de cima. Por isso, já trouxe para aqui uma miçanga. Vou começar. Vou fazer novamente 6 nós para ligar aqui. E vai ser sempre assim. 6 nós para ligar aqui na parte inicial. Então, seis, juntamos novamente aqui, fazemos 4, como neste lado foi 8, aqui vai ser 4, a miçanga e depois mais 4. Colocamos a miçanga. E mais 4. Fazemos um picó e novamente 6. Podemos fechar. Agora vamos fazer um anel grande, mas que vai ter 3 miçangas aqui, para depois ligar ao elemento seguinte. Tenho aqui 4 miçangas, vou colocá-las aqui. E vamos começar. 6.
Juntamos como sempre. E agora vamos fazer 12. Já fiz aqui 12 nós, agora vamos colocar as 4 miçangas e vamos fazer um picó com essas 4 miçangas, deixando um bocadinho de linha. Isso porque vamos precisar de espaço para depois introduzir aqui a agulha, para depois conseguirmos juntar ao elemento seguinte. Então, como podem ver, vou deixar aqui um pouco. Assim. E vou prosseguir, tenho aqui um nó, vou fazer mais 7. Tenho aqui 8 nós, depois deste picó com as miçangas, vou fazer um picó pequeno e depois vou fazer mais 6 nós, como sempre. Tenho aqui os 6, posso fechar este anel. Vamos fazer agora um anel pequeno que vai ter 2 miçangas, que depois também vamos utilizar na ligação ao elemento seguinte. Vou trazer 2 miçangas para aqui, para fazer o anel, e vamos começar, como sempre, 6. Juntamos aqui este picó. E fazemos mais 4, tal como aqui, só que vamos colocar 2 miçangas. Vamos buscar as 2 miçangas e vamos fazer mais 4. Neste caso também vamos deixar aqui um espacinho, um bocadinho de linha a mais, para depois conseguirmos ligar o outro elemento. Como podem ver, temos aqui um espacinho entre estas duas. Vou fazer 4. Agora um picó e mais 6. Fechamos. Só nos falta mais 2 anéis. Se fosse para o brinco, já teríamos terminado. Mas como é para a pulseira, precisamos de mais 2. Agora vamos fazer um anel igual a este, que vai ter as 4 miçangas. Por isso, já aqui estão. Vou colocá-las de parte, por enquanto. E vou começar com os 6 nós. Vou dobrar esta para ser mais fácil. Vamos juntar.
fazer 8. Estes 8 daqui. Vamos colocar as miçangas e depois mais 12. Vamos fazer o inverso do que tínhamos feito antes. Ou seja, 8. Agora colocamos as 4 miçangas e vamos novamente deixar um pequeno espaço para depois conseguirmos juntar. Então, deixar assim. Vou continuar, 12 nós duplos. Um picô e mais 6, como sempre. Seis. Podemos fechar. Agora falta o último anel, que vai ser um pequeno, igual a este aqui, com uma miçanga. Então vamos buscar a última miçanga. Vou colocá-la de parte aqui. Vou fazer os tais 6 nós. Juntamos, vou fazer 4, vou colocar a miçanga, vou fazer mais 4. Agora vem a parte da ligação ao primeiro elemento, é este picô aqui. Já fiz uma aula também a mostrar como é que se faz essa parte, mas vou tentar mostrar com o máximo de pormenor que conseguir. Mas também não vou demorar muito. Então, para ligarmos, para fazermos a última ligação, vou dobrar esta parte assim. E depois este anel. Precisamos de fazer a ligação, que tem aqui o picô, vou dobrá-lo novamente, para termos aqui o picô mesmo ao pé. Novamente, temos o elemento assim, temos aqui o picô, vamos dobrar uma vez e depois este elemento que tem o picô, vamos dobrar novamente, assim. Vamos fazer a ligação como sempre. Assim, vou continuar, não desdobrem nada antes de terminarmos. Vou fazer 6 nós. Terminei os 6 nós, agora já podemos desdobrar. Vamos desdobrar tudo, assim. Este que acabamos de fazer, vou dobrar esta parte aqui para dentro, vou deixar o laço aqui, vou segurar nesta parte e vou fechar. Aqui está a nossa ligação, como podem ver deste lado está bem e deste lado também. Então, podemos cortar esta linha, deixando uns 15 cm mais ou menos, 15, 20, para depois conseguirmos colocar esta miçanga aqui no centro. Então, vou cortar assim.
E o nosso primeiro elemento está mais ou menos pronto. Se calhar vou já mostrar como é que se coloca a miçanga do meio. E também vamos esconder esta ponta. Então, vou inserir esta ponta na agulha. E, como podem ver, todos os anéis estão ligados, menos o primeiro e o último. Temos de os ligar aqui nesta parte, nesta base. Tenho aqui a agulha, vou fazer é, vou inserir assim, assim, por dentro deste anel, mas passando por baixo. Vou inserir, vou puxar até ter aqui um laço. Vou passar a agulha pelo laço desta maneira e vou puxar. No final, como podem ver, o elemento não está bem direitinho. No final é só passar com o ferro, passar a roupa. Passamos por cima com o vapor. Isto endireita tudo e fica tudo bonitinho. Então, já temos aqui este elemento, estes dois elementos juntos. O que vou fazer é, vou inserir uma miçanga destas de 4 milímetros vou inserir aqui no meio e o que vamos fazer é, estamos aqui na base deste elemento grande, temos que passar assim direitinho até o outro elemento, ou seja, até aqui este. Para isso vou fazer assim, vou passar tal como fizemos para juntar os dois elementos, vou passar assim por baixo e por dentro deste elemento. Vou passar, vou puxar para colocar aqui a miçanga no meio e depois, como a linha está por baixo, como podem ver, está aqui por baixo a saída da miçanga, nós estamos deste lado. Para aprendermos, vamos passar novamente, mas agora pela parte de cima, por dentro da miçanga. Vou passar. Tá. Temos a miçanga presa, todos os lados. Vou passar novamente, só para deixar mais segura. Vou passar para este lado. Assim. E depois passo por dentro da miçanga com a agulha assim a passar por cima dos anéis. Assim. Está. Está mais que segura. Agora vamos passar aqui a agulha no meio deste anel para sairmos para a parte de trás. Porque isto vai ser a parte da frente. Como é que vemos qual é que é a parte da frente? Vemos aqui as ligações, ou seja, quando fizemos as ligações, esta parte ficou assim, lisinha, e quando vamos para o outro lado, vemos que temos aqui como se fosse um altinho da ligação. E deste lado não temos nada disso. Podem ver aqui em todos. E deste lado nada. Então, agora já podemos esconder a ponta. Vou escolher aqui esta parte do anel. Onde é que está a minha linha? Está aqui. Vou passar. Já fiz também uma aula a mostrar como é que se esconde a ponta. Vou passar aqui pelos nós, como sempre. Para um lado.
depois para o outro. Vou passar assim nos mais ou menos 3 nós. Mais 3, 4 vezes. Deve ser suficiente. Pronto. Vou puxar. Está tudo bem seguro. Podemos cortar. Aqui temos o nosso primeiro elemento do início da pulseira. Agora vamos fazer outro, que vai ser igual a este. Igual porque também vamos utilizar 12 miçangas. Só que o próximo elemento já tem aqui as miçangas, né? Vamos ter que ligar aqui estas. E vai ter as próprias miçangas do outro lado, tal como este. Vamos começar o segundo elemento pelo mesmo anel que começamos aqui. Ou seja, começamos nesta e terminamos nesta. Vou começar novamente nesta. Só que desta vez vamos ter que ligar aqui a este picô com miçangas. Então, vou fazer 3 nós para esconder esta ponta. Como sempre. Três nós, corto este excesso e vou continuar. Tenho 3, faço mais 3. Tenho aqui 6 nós, vou fazer um picô e vou fazer mais 12 nós. Tenho aqui 6 picô 12. Agora é a parte mais chata, que é ligar a este primeiro anel. O que nós pretendemos é deixar 3 miçangas do lado de fora e uma miçanga do lado de dentro. Ou seja, a ligação vai ter que ser feita aqui entre estas duas miçangas. Não sei se me faço perceber. Estas duas, neste espaço aqui. Para deixar estas 3 de fora e esta dentro. Então, já agora, vou colocar a agulha aqui neste espaço entre estas miçangas, 3 de fora e uma de dentro. Vou agarrar aqui na linha, vou fazer a ligação, como sempre. Assim. Neste momento, a linha pode sair do sítio, por isso, segurem aqui para que ela fique assim e vamos tentar fazer a ligação apertando devagarinho, não temos pressa. Assim temos 3 do lado de fora e uma do lado de dentro. Espero que conseguiram ver e perceber. Vou dobrar esta que não preciso dela e vou continuar. Vou fazer mais 8 nós. Já tenho os 8 nós, agora vou fazer um picó e mais 6. O primeiro anel, neste ponto, é o mais complicado. Então, vou ajustar tudo como deve de ser, que isto ficou tudo louco. Posso fechar, com cuidado sempre. Vamos ver o que é que ficou aqui mal. Estava enrolado. Pronto.
Aqui temos o primeiro anel do segundo elemento. Como podem ver, temos três miçangas do lado de fora, uma do lado de dentro, e a ligação foi feita aqui neste ponto. Agora vamos continuar, vamos fazer um anel pequeno que vai ligar aqui no meio destas duas miçangas. Depois vamos fazer outro anel igual a este, que vai ligar aqui entre estas duas miçangas. Como sempre, seis nós para fazermos a primeira ligação. Isto aqui está a interferir no meu trabalho. Seis nós. Vamos fazer a primeira ligação. E vamos fazer assim a pulseira, elemento a elemento. Ou seja, um elemento cada vez. Agora vou fazer quatro, porque este é um anel pequeno. Tenho aqui quatro nós. Vou desdobrar e agora já preciso de ligar aqui entre estas duas miçangas. Como podem ver, temos aqui um pequeno espaço. Foi o que deixámos quando fizemos o anel. Então, colocamos assim. Não é? Colocamos assim. Introduzimos aqui a agulha entre estas duas miçangas. Agarramos na linha e passamos. Fazemos a ligação. Continuamos. Vou fazer mais quatro. E agora um picó e mais seis. Podemos fechar. E aqui temos o segundo anel. Podem ver aqui as ligações. A vossa pulseira deverá ficar igual ou muito parecida. Agora temos mais um anel chato para se ligar. Mais um anel grande. Vou começar por fazer os tais seis nós para ligar aqui a este anel que tínhamos feito anteriormente. Seis nós, ligamos ou juntamos ou como quiserem chamar. Vou dobrar esta para não me incomodar e vou fazer mais oito. Oito. Podemos e devemos ligar aqui entre estas duas miçangas. Esta parte vai ser mais chata. Então vou colocar aqui a agulha entre estas duas, aqui na parte de baixo. Vou tentar segurar estas três miçangas aqui na parte de cima. Assim. E vou agarrar esta linha. Puxar. Vou fazer espaço e agora vamos apertando aos poucos para ela não sair do sítio e seguramos. Seguramos e fazemos mais 12 nós.
Tenho aqui 12 nós. Temos aqui a ligação. Como podem ver, temos 3 miçangas. 3 miçangas do lado de fora e uma miçanga aqui no meio. Tenho 12. Tenho que fazer um picó e mais 6 nós. Como podem ver, a linha já está muito enrolada. Tenho que desenrolar um pouco para conseguir continuar. Então, um picó e 6 nós. Vamos fechar com cuidado, que este é um anel grande, é mais difícil de fechar. E pronto, aqui temos as nossas 3 ligações mais chatinhas, tirando a última, que é esta aqui. Pronto, agora é continuar. Vamos fazer estes anéis iguais, como fizemos no primeiro elemento. Vamos fazer um anel pequeno com uma miçanga aqui na parte de cima. Já trouxe aqui uma miçanga para mais perto. Vou colocá-la aqui de lado por enquanto. E vamos fazer os 6 nós. Vamos ligar, juntar, etc. Quatro nós. Uma miçanga. Mais 4 nós. Agora um picó e mais 6. Vou fechar este anel. E vamos continuar. Agora vai ser um anel deste grande, que vai ter 4 miçangas. Tenho as 4 miçangas aqui perto. Vamos começar com um anel grande. 6 nós. Ligamos aqui. Fazemos 12, porque é esta parte aqui do lado de fora que tem mais nós. Depois a parte do lado de dentro tem só 8. Então, 12. Vamos colocar as 4 miçangas e vou fazer mais 8. Não se esqueçam de deixar aqui um pequeno espaço para depois conseguirmos ligar o elemento seguinte. Assim. E eu vou fazer os 8. Agora um picó e mais 6. Fechamos. Agora é este anel aqui com as 2 miçangas. E depois só vão faltar estes 2. Tenho aqui as 2 miçangas, colocamos de parte e 6 nós. Juntamos.
Fazemos mais 4. E colocamos as duas miçangas. Não se esqueçam de deixar também um pequeno espaço para depois conseguirmos introduzir a agulha. Agora mais 4. Um picó e mais 6. Tenho aqui os nós duplos. Podemos fechar. Desta maneira, faltam só mais 2 anéis. Tenho aqui as 4 miçangas. Vou colocar de parte e vou fazer os 6 nós. Este aqui. Juntamos. Faço mais 8, porque é a parte de dentro. Coloco as 4 miçangas e vou fazer o tal picô com as miçangas, deixando um pequeno espaço. Assim. Espacinho aqui. Faço mais 12. Nesta altura a linha já está a enrolar toda. Tenho aqui 12, faço um picô e mais 6. Vou fechar. E falta-nos só mais um anel. Para ligar aqui ao primeiro anel que fizemos. Vamos precisar de uma miçanga, que está aqui. Vou fazer 6 nós. Podemos juntar. Fazemos mais 4. Colocamos a miçanga e mais 4 nós. Agora vem a ligação ao primeiro elemento. O picó está aqui, não sei se conseguem ver, é muito pequenino. E, como sempre, dobra uma vez. Está aqui o anel. E dobra novamente para dentro. Sim. Está aqui o picó. Podem ver a aula. Se quiserem. O picó é mesmo pequeno. Então agora ligo ao junto, assim, não desdobramos nada, só ajustamos aqui e faço os 6 nós que faltam.
6 nós prontos. Agora é que desdobramos tudo. E esta parte aqui que acabamos de fazer, colocamos para dentro. Deixamos o laço e agarramos aqui com o dedo. E puxamos a naveta. Temos o anel fechado, aqui está a ligação, deste lado e deste lado aqui. Podemos cortar a linha, deixando os tais a 20 cm, mais ou menos. Vamos novamente colocar a miçanga. A repetição leva à perfeição, não é? Então, vou mostrar novamente como é que se faz. Novamente precisamos de juntar estes dois elementos que estão separados. Colocamos a agulha por baixo deste anel e a sair na parte de cima. Temos aqui um laço que se formou. Está um bocado enrolado, vou desenrolar. Sim, temos aqui um laço, passamos a agulha por dentro do laço e puxamos. Puxamos. Até fechar aqui estes dois elementos, até os juntar. Agora podemos colocar uma miçanga na agulha, desta maneira. E agora, como vos tinha dito, a nossa linha está a sair aqui desta base, deste anel, e precisamos que ela vá assim direitinho até este anel. Ou seja, vamos fazer a mesma coisa, vamos passar por baixo desta base, deste anel, e por cima aqui, desta parte. Puxamos até a miçanga ir até connosco. Assim. Está aqui a miçanga. Está no lugar. Agora, com a linha, com a miçanga, está a sair aqui desta parte, nós precisamos de prender esta miçanga. Para isso, vamos colocar a agulha aqui por cima e por dentro da miçanga, desta maneira. Tá, pronto. Como a linha está a sair aqui pela parte de cima, vamos por dentro deste anel para a parte de trás. Assim. E passamos novamente por dentro da miçanga, para deixar mais segura. Assim. Pronto. Agora está 100% segura. Vamos por dentro, aqui, por exemplo, aqui destes nós, para a parte de trás. Porquê? Como já vos tinha explicado, isto é a parte da frente, isto é a parte de trás. Porque tem aqui estes saltinhos das ligações, não sei se conseguem ver. Já vos tinha mostrado, né? Mas pronto. Até podem passar com o dedo, conseguem sentir as ligações. Deste lado está tudo lisinho, tudo bonitinho. Pronto. É a altura de escondermos aqui a ponta, vou passar por dentro dos nós, umas 4 vezes, uma para lá, uma para cá, outra para lá, por dentro dos nós, e outra para cá. Pronto, é o suficiente, vou puxar, está tudo seguro, e podemos cortar esta ponta. Prontinho. Temos aqui dois elementos já prontos, como podem ver, não estão nada direitinhos. Mas no final vou mostrar como é que fica a pulseira terminada e depois vou mostrar como é que fica depois de passar a ferro. Vai ficar direitinho e bonitinho. Já terminei aqui a minha última parte da pulseira e nós começamos aqui neste elemento e fomos andando assim, adicionando sempre miçangas só deste lado, do lado direito.
e unindo as miçangas do elemento anterior. Ou seja, quando chegamos aqui à última parte, vamos unir as miçangas deste elemento que fizemos antes e só colocamos aqui duas miçangas. Nesta parte já não colocamos. E estão vocês para aí a pensar: mas que coisa mais feia e corcunda é esta que a mulher me está a ensinar a fazer? Espero que não estejam a pensar isso, senão fico muito triste. Mas aqui está a pulseira depois de passada a ferro. Espero que gostaram deste vídeo. Se gostaram, metam like, subscrevam o canal para não perderem os novos vídeos. E até a próxima. Tchau.